Olá, gente amiga que assiste aí Tarcísio Vida no Ceará. Pessoal, estou trazendo hoje aqui para vocês essas belíssimas imagens aqui do véu da noiva, né? Aqui como é conhecido, né? O véu da noiva é um ponto turístico aqui. Aí o pessoal, aí os amigos vieram aqui curtir, pessoal, essa belíssima imagem aqui do Castoré. Olha só, o véu da noiva. Aqui tem restaurante, né? Um lugar muito bom, muito tranquilo pra família curtir, pessoal. Tem restaurante, tem comida boa pra toda a família. E o melhor, tomar um banho aqui refrescante, ó, debaixo aqui dessa água que sai aí do véu da noiva. Olha que coisa linda, pessoal. É show de bola, hein? Pra você aproveitar aí com a família, é bom demais, viu? Show de bola, galera. Bora, Erivando! Erivando Marques aí agora! Vida na roça! Opa! Cuidado, Erivando, não vai cair! Erivando Marques aí, pessoal, do canal Erivando Marques, Vida na Roça agora! Aproveitando aqui!